Eu irei renascer agora e aqui e chegar além do céu que um dia eu vi. Naquele tempo a minha esperança estava em mim, na palma da minha mão. Pude perceber que o mundo em que sempre vive é menor do que eu pensava, como eu nunca vi. Por exemplo, se eu te encontro por aí, vou ficar de pernas para o ar. Tanta coisa que não entendo, mas sorriu ainda. Isso é prova que eu tenho que continuar. E eu não vou Oi, se tu ainda não assistiu esse anime, vai aqui na descrição do vídeo que tem o link pro Crunchyroll, onde tu vai poder assistir ele em Full HD de graça. É muito legal. E falando em legal, não esquece, deixa teu like aqui no vídeo, se inscreve no nosso canal e mostra pros teus amigos se tu ainda não mostrou. E olha aqui na tela, pode tocar ou clicar em algum dos vídeos pra ver o próximo vídeo que tu vai assistir. Qual vai ser?